vocês? Bom, o programa de hoje está incrível. Eu vou conversar com ela, que foi musa inspiradora de Tom Jobim e Vinícius de Moraes. Fez história na música e na cultura desse país, é claro, né? A nossa eterna, amada garota de Ipanema, Elô Pinheiro. Eu acho que depois de uma certa idade, você se desliga de algumas coisas e pouco se liga. Para mim, é o fato do sexo. Depois de idosa, o que, que você acha, assim, que não é obrigada a fazer, né? Eu acho que é um sexo, você não é obrigada a fazer. Sou uma mulher madura que às vezes brinca de balanço. Sou uma criança insegura que às vezes anda de salto alto. Não é até a música. Imagina, a garota de Ipanema fez fio-fio, falou, acabou, não tem mais garota de Ipanema. Já ia ser um assédio, assédio dos dois. O fio-fio aí já estaria censurado, né? Quando também você coloca uma roupa, que aí podem dizer pra você assim, nossa, tá piriguete. Mas aquele dia você tá com vontade de ficar piriguete. Então liga-se o FD. Olha, se você ainda não ganhou, não se preocupe. Você que é assinante do Rede TV Plus, continua concorrendo ainda a mais prêmios. Agora, de segunda a sábado, no Festival de Prêmios Pote de Ouro, você pode ganhar Smart TVs e celulares. E aos domingos, no Encrenca, tem sorteio de R$50 mil em barras de ouro. Ah, então, se você ainda não é assinante, faça sua assinatura agora mesmo e participe. Acesse redetvplus.com.br ou aponte a câmera do seu celular para o QR Code aqui na nossa tela. Não vai perder essa chance, hein? Bom, gente, ela inspirou a criação da música que se tornou, vou dizer que, um dos símbolos do nosso país, mundo afora. Ela construiu uma carreira de sucesso, uma família linda, e ela sempre foi e sempre será a nossa eterna garota de Ipanema. Eu vou conversar agora com a querida Elô Pinheiro. Boa noite, Elô, tudo bem com você? Boa noite, Lu, que delícia poder estar com você, nossa, que vontade de te abraçar, te dar um beijo e dizer o quanto eu sou sua fã. Ô, meu amor, faz tempo que a gente não se vê, né? Assim, fisicamente. Pois é, tá difícil. Agora tá mais difícil ainda, né, Lu? Mas, se Deus quiser, tudo vai passar e nós vamos comemorar depois, juntas, tá bom? Você tá onde na quarentena? Onde você tá? No Rio? Eu não, tô em São Paulo, meu apartamento no Rio tá fechado. E eu tô aqui em São Paulo, eu, meu marido e meu filho, né? Sim. Então, estamos passando, assim, momentos de angústia, de alegria. Tem de tudo, sabe? É um mix. Porque é momentos que eu brinco com meu filho, ele faz aulinha de futebol online com o professor, eu faço minha aula de dança aerojazz e dou atenção ao meu marido que não quer fazer nada e não ajuda também em nada. Ele é um folgadão. Eu digo para ele, como você é folgado? Ele não levanta nem para tirar um copo de um lugar e botar no outro. Então, eu e meu filho é que desabafa mesmo, desabafa mesmo. Mas tem desabafa, eu digo para ele. Eu digo, ele fala, né? Eu tô velho, tô velho. Eu falei, não, tem isso não. O velho também pode ficar grande. O velho não precisa ser pequeno. Então, ele... Mas a gente tá levando, né? Levando, assim, um pouco na esportiva. E de vez em quando dá aqueles downzinhos, eu né? Eu imagino. Porque saudade todo das mundo, netas. Todo mundo se encontra no momento que você acaba tendo que ficar casada mesmo. 24 horas por dia, né? Grudada na pessoa. Aí, realmente, você começa a pesar. Eu imagino. E tem dias assim que eu não tô com vontade de ver jantar nenhum, e aí eu digo, hoje vou tomar um lanche. Ele, não, eu quero jantar. Então, tem essas coisinhas que às vezes atrapalha, né? Mas ele é uma pessoa legal, é um companheiraço, sabe? À noite a gente assiste televisão juntos. Estamos, assim, numa vidinha que tá dando para equilibrar, para não ficar piradinho, né? Mas... Vem cá, você postou umas fotos outro dia que causaram. Você tá com um corpão, vou colocar as fotos aqui. Todo mundo falou, nossa, Elô, eternamente linda. Fiquei passada. Cadê as fotos pra gente ver? Nossa! Só na animação, hein? Não tem Photoshop, não? Olha só, de biquíni. Não tem Photoshop, não? Ah, não importa, a gata, tá bonitona. Eu acho que Deus tem me ajudado, porque pela idade que eu tenho, eu tô conseguindo, né, ainda segurar
algumas coisas aqui, tô conseguindo. Não, você tá bem, sim, mas ele não mudou o rosto nem nada, tá bem bonitona mesmo, parabéns. Agora eu fiz uma plástica, viu, Lu? Até a Daniela Albuquerque me convidou para o programa dela, ela veio aqui em casa, fez entrevista comigo e tudo, e ela perguntou, você já fez plástica? Eu falei, não, nunca fiz, tenho maior medo. Aí fez o programa agora. Voltou ao ar há pouco tempo, e eu já fiz, agora que eu fiz, em 2018, né? Tem, não, aliás, 19, fez um aninho, vai fazer um aninho ainda. Aí ela colocou no ar, né, uma reprise, aí o pessoal ficou malhando, como é que você disse que nunca fez e agora você está fazendo, você fez e tal? Mas foi por causa disso, porque foi reprisado o programa e eu não tinha feito. Mas eu fiz em julho de 2019, com o doutor Egídio Martorano, que é um ótimo cirurgião plástico. Elô, mas o bom é que a gente não vê, porque tem algumas... Tomei coragem. Tem algumas plásticas que realmente não mudou o seu rosto, então ficou maravilhoso, porque algumas plásticas a gente vê, a pessoa fica repuxada, não mudou nada, você está com o mesmo rosto, né? Ficou ótimo. Eu tinha muito medo, eu dei uma puxadinha no pescoço, né? Então, ele deu uma aliviadinha. Nossa, aqui. Nossa, tá muito bem. Foi bom, porque antigamente eu vivia com lenço, né? Vivia sempre com gola, rolê, fechado. Agora eu já posso botar a golinha mais embaixo. É isso aí, aproveita. Minha roupinha é Lupinheiro Bahamarras. Essa aqui é a minha roupa, minha grife. Tá bem gata Lupinheiro mesmo. Lupinheiro Bahamarras, pode, você sabe, pode, né? pode abusar. Ah. Agora, você se considera uma mulher vaidosa? Ah, eu acho que toda mulher é vaidosa. E hoje a gente tem tantos artifícios, né, Lu, para poder ficar bem. Então tem que aproveitar, sentir o que não tá, que tá caindo, vamos tentar fazer alguma coisa. É um botoxzinho, é uma peruquinha, é sempre algo para a gente sentir que a gente deixa a autoestima até, né, mais aguçada. Eu acho que quem é pessoa pública tem que ter respeito com os fãs, com o próprio público mesmo, dando umas caprichadinhas. Eu sou um pouco vaidosa, sim. Acho que sim. Mas assim, você tá mó gata. Você acha que a questão da cabeça boa causa, assim, vamos dizer assim, de ficar mais bonita? Você acha que o fato de você ser jovem de cabeça, você fica mais bonita? E mais, de não se preocupar com o fato de entrar na terceira idade. Tem umas pessoas que entram na terceira idade e não conseguem nem falar sobre isso, né? Tem um tabu aí. Ainda mais mulher, né? Não, eu acho o seguinte, eu tô sabendo envelhecer, porque eu acho que chega uma hora, não tem como, né? A gente vai dando uma ajeitadinha, mas vai chegar uma hora que nem plástica, mais nada vai ter solução. Então, eu tenho uma cabeça muito boa. Aliás, eu até li hoje isso aqui, ó. Sou uma mulher madura que às vezes brinca de balanço. Sou uma criança insegura que às vezes anda de salto alto. Isso aqui é da Marta Medeiros. Nossa, que legal. Eu achei incrível. Sou eu. Eu sou brincalhona, eu sou alegre, sou divertida, porque a minha energia é assim. Quando eu era mocinha, eu vim a São Paulo para fazer um tratamento de bronquite e um médico espírita falou, olha, o seu espírito ele é tão infantil que você nunca vai envelhecer, a carcaça vai envelhecer, mas você vai estar sempre com muita alegria, com muita vitalidade, porque você é uma pessoa do bem. Eu fiquei tão feliz com isso que eu acho que realmente é o que eu sou uma pessoa que não tem muitos conflitos, apesar de ter muitos problemas na vida, como todos, esses conflitos eu consigo superar, levando sempre o lado bom. E olha, eu sei que a alimentação também é uma coisa super importante, você se preocupa, você cuida da sua alimentação? Olha, Lu, vou te dizer uma grande verdade. Eu nunca liguei para essa história de, entendeu? Ou comer, ou fazer isso, fazer aquilo, para não engordar. Nunca tive isso. É magra, de natureza. Arroz, feijão, bife. É genética. Eu tenho, sim, uma genética boa. Mas eu não gosto muito de doce. Eu não, nunca fumei na minha vida. Beber só um vinhozinho de vez em quando. Então, eu tenho, assim, realmente... na vida, o meu sentido de vida é realmente uma qualidade boa. Eu acho que eu não parti para nada que pudesse estragar a minha saúde, né? Então, é uma alimentação normal,
sem se preocupar, porque quando era garota, eu ia para a praia e jogava vôlei, jogava raquete, frescobol, e isso talvez que melhorasse o meu corpo, mas eu não estava preocupada com isso, eu estava preocupada em fazer o esporte. Hoje, eu já me preocupo um pouco, porque eu já tenho idade, então eu faço um pouco de ginástica. Eu acho que é importante também para a saúde a gente também ter a saúde mental. Claro. Porque a ginástica que eu faço, a coreografia, ela vai fazer com que eu trabalhe a mente e o corpo. Então, isso me ajuda. Ô, Elô, você acha que você estando de bem com o seu corpo, você estando de bem com a sua pele, a gente olha para você e realmente vê uma mulher... bem resolvida, bonita, saudável. As mulheres se espelham em você. Você gosta desse tipo de responsabilidade? Porque não deixa de ser uma responsabilidade, né? As pessoas te pedem dicas. Você virou referência para as mulheres. Eu olho para você e falo assim, nossa, eu quero ficar assim quando eu ficar mais velha. E você não envelhece, você amadureceu. Eu me sinto orgulhosa disso quando muitas pessoas falam assim, ai, eu quero ser como você quando crescer. Sim. Aí eu acho super interessante isso, você ter realmente uma maneira de que as pessoas se espelham e você pode dar algo para ela a mais. Não só, eu acho que fisicamente, mas também levar um pouco história sua, né? Sua história de vida, as coisas boas que você passou, coisas difíceis, que também ajudam, de repente, as pessoas que têm uma situação igual a se beneficiar com aquilo que não é um conselho, mas é uma história mesmo que pode captar de forma a que a pessoa se sinta mais confortável. Eu sou muito do bem, eu gosto muito de ver as pessoas felizes, as pessoas iluminadas. Eu sempre torci muito por isso. Tanto que eu fiz faculdade de Direito, hoje eu sou bacharel também em Direito, além de jornalista, professora, apresentadora de TV e muitas coisas assim. Mas o jornalismo, avó, mãe de quatro, né? Avó da linda Manu, que nasceu agora há pouco tempo, tem a Rafaela, tem a Bubi e tem a Loli. Tem também quatro netinhas, tudo mulher. Nossa, só mulher na família, então, tudo bonita, que nem a avó. Tudo. A avó já está um pouquinho passada, mas são todas muito queridas. E o que eu acho que é mais importante é ter esse interior do bem, as meninas saberem o que é certo, o que é errado, trilhar o caminho do sucesso, sim, mas com qualidade, né? Não é quantidade, é a qualidade que eu acho que a mãe precisa dar para os filhos, né? Mas eu sei também que não é só a saúde física, né, que a gente tem que cuidar. Então, o que você está me relatando aí é que saber amadurecer psicologicamente também é importante, né, para conseguir viver bem, você não acha? Ah, eu acho. E a gente que tem filhos, o que, que a gente faz? A gente tem uma esperança de que eles, logicamente, venham se desenvolvendo. E só de você ver esse desenvolvimento, tudo isso que você está acompanhando, eu acho que isso já te traz um benefício muito grande. Você, a tua saúde mental é através do que vem acontecendo com a família. Eu, pelo menos, sou canceriana, sou muito família. Então, eu gosto de ver esses resultados. Por exemplo, a minha mais velha, a neta, ela é super artista. Ela é artista plástica, praticamente dito, porque ela faz uma série de coisas que eu fico assim, boba. Já tem a segunda, que é esportista, faz um monte de coisa e é ótima na escola. Tem a Rafa, que é inteligentíssima e querida, ela é esperta, e cheia de ideias. E a esperta. E tem a Manu, que agora é sorriso, é Miss Sorriso, ri para tudo. Agora aprendeu a dar tchau, está dando os primeiros passinhos. Então, eu olhando isso é que me dá o entusiasmo, o incentivo de viver bem, de me sentir bem, de poder brincar com elas. Eu acho que essa motivação dos netos, dos filhos, é que leva a gente a pensar no futuro e não querer ir embora dessa vida. Com certeza. Eu tenho aqui algumas fotos suas para a gente falar desses momentos. Já que você falou de momentos, eu tenho alguns momentos bem, bem alegres aqui para a gente falar. Olha só, começando com o momento Garota de Ipanema. Olha o tamanho do biquíni, gente. Era um sunquini.
Eu tava morena, Elô. Mas olha, o Big... Eu era morena. Quando Vinícius e o Tom me viam passar em frente ao bar Veloso, que hoje é o Garota de Ipanema, a rua que chamava Montenegro, hoje é Vinícius de Moraes, eu passava por ali morena e, logicamente, jovem. Então, toda jovem tem o seu quê de beleza, tem, né? A beleza da juventude, né? E aí eu passava, né, por ali e desacabava. Eu acho que é isso. Minha mãe falava muito, olha... a moça não precisa se maquiar, nada, porque a juventude já traz essa beleza, né? E Vinícius fez uma poesia, um texto poético para mim muito lindo, que eu acho que realmente retrata a imagem da garota da época, só que o final dele, ele fala que justamente quando a gente envelhece, as coisas mudam. Então, é bonita essa poesia, esse texto poético. Quantos anos você tinha naquelas fotos? Um dia, 17. Nossa, uma criança, né? É, 17. Você vê, e hoje quantos eu tenho, Lu? 27. Quantos eu tenho? Daqui a pouco a gente fala sobre isso. Olha, que eu nunca falei. Eu também não falo de idade, não, viu? Daqui a pouco você me conta. Eu nem sei se eu quero saber. Vai tá todo lindíssima. Mundo querer. Eu não ligo mais. Você não liga? Teve uma época que eu ligava, não ligo mais. Ah, mas tá tão gata também. Mas teve uma época que eu ligava. Aí eu Eu queria ser mais... Não sei. Eu só tenho medo, porque quando a gente diz a idade da gente, a gente perde trabalho. E minha vida é calcada em cima dos meus trabalhos. Então, só tenho medo disso. Mas por que que vai perder trabalho, gente? Eu trabalho também como embaixadora. Ah, porque as pessoas... o preconceito. Acho que você já está virando o cabo da Boa Esperança e diz, olha, ela já está velha, vamos escolher uma mais jovem. Já aconteceu isso, eu soube e foi verdade. Então, às vezes, a pessoa escolhe, dentro daquele comercial, aquilo que se propõe, mas as jovens mesmo, as jovens ganham muito mais espaço. Você sabia, Lu, que eu ia fazer um programa agora na Rede Brasil, sábado, com Elô? Aí veio a pandemia, eu estava assinando o contrato, só precisei mudar umas cláusulas. Quando eu ia mudar as cláusulas para a gente definir, a Neza César já tinha feito, já fez, aliás, está pronto lá o cenário, Roberto Benedito fez os estovados, está tudo prontinho, mas eu tive que me recolher, né? O confinamento, porque eu sou uma mulher de risco, do grupo de risco. Ai, É, não, meu mas Deus. Vai ficar tudo bem, vai voltar É tudo. isso. Coloca aí mais umas fotos. Eu acho que eu tinha uma foto aqui do seu casamento. Olha isso, muitas criancinhas. Olha que linda, do seu Olha, casamento. Foi na Candelária. Eu tive 10 entre pajens e damas, inclusive um era a filha, a Renata, filha do governador do Rio de Janeiro, e os sobrinhos, e teve também o Monteiro de Carvalho, que era o filho dele também, que era amigo do meu pai. O Fernando estava novinho. Novinho, ele era campeão brasileiro de voleibol. Que gato! Ele foi campeão brasileiro, campeão pan-americano, ele era um gato, era mesmo. Todo, né? Nossa, você está casada há quanto tempo, Mas, hein? Agora nós estamos casados há 52 anos. E você anos. Fala que ele é folgado, eu ia falar, você só reparou agora? Não, a gente repara, mas eu tenho paciência, eu tenho tolerância. 50 eu sou uma anos, do meu bem. Deus! Então, eu reclamo, Lu. Eu acho o seguinte, se você casou com uma pessoa, a pessoa não faz coisas absurdas com você, né, e você se dá bem, pelo menos, no sentido de ser companheira. Ele é muito companheiro. Se eu falar assim, vamos a tal lugar agora, ele na mesma hora se troca e tal e está pronto para ir. Então, e com os filhos, ele é muito atencioso, ele é muito atencioso com as netas. Isso, para mim, já vale mais do que as coisinhas ruins que ele... Com certeza. Que ele, de vez em quando, faz. Com certeza. Eu ponho numa balança, eu acho que todo casamento você tem que colocar na balança. Se ela pesou mais pro lado mal, sai fora. Mas se ela equilibra, vamos em tudo frente, certo. Né? Tem mais foto aqui, poder, ó. Pra poder, logicamente, continuar. Nossa, que barrigão!
É o barrigão da minha... É grávida da segunda, da Georgiane. Que eu tenho a Cristiane, a Georgiane, a Ticiane e o Fernandinho. Mas é um monte esse, de filho. Esse barrigão é da Jo. Como é que você sabe? É, um monte. Tá uma graça. Olha que bonitinha. A Tice. É. A Tice era linda. Ela nasceu. Meu pai falou assim, nossa, você ganhou uma boneca que é perfeita. Ela sempre foi linda, né? Quando eu ela vi, é realmente... É, o olhinho puxadinho, o narizinho. Era muito perfeitinha mesmo. A Jô nasceu bem morena, cabeluda. E a Kiki nasceu careca. E cada uma nasceu de um jeitinho, né? Olha só, mas são muito... Família elas linda. São queridas, são muito unidas. Família, e você são sempre com esse cabelão lindas. Lindo, né? Eu não gosto. Eu sou igual o Dalila, né? Se cortar, igual o Sansão. Se cortar, eu acho que eu me sinto um pouco insegura, sabe? O Fefe é muito especial para a gente, né? Uma criança que veio perfeita, mas que teve um probleminha com 3 meses nascido, teve uma falta de oxigenação no cérebro, o que nos deixou bastante preocupados. Eu fazia uma novela na Globo, fazia a novela, e aí tive que parar, porque... Aí resolvi cuidar dele. E aí essa minha... jornada. Vamos dizer assim, essa trilhada, essa jornada para a televisão, eu tive que dar um tempo e voltei como apresentadora de televisão, fiz jornalismo e fui trilhando mais por esse lado, que aí eu tinha mais tempo para cuidar dele. Porque se eu fizesse a novela, cada hora era e não daria mesmo para continuar. Foi uma pena, eu acho que é um buraquinho que ficou faltando na minha vida, mas que preencheu para uma outra, claro. Para um outro lado. Você, né? Não se sentia confortável em deixá-lo, né? Eu entendo, filho é realmente não. Sempre em primeiro lugar. Você é mãezona, né? Você renuncia... você renuncia por um filho qualquer coisa, né? É verdade. Mas ele é uma graça, ele faz jiu-jitsu com o Márcio Catenassi, ele adora o jiu-jitsu, ele faz escolinha de futebol, ele faz tênis, eu coloquei, faz natação na escola, eu coloquei ele fazendo tudo para poder desenvolver e graças a Deus ele está conseguindo. Ele só não fala muito bem, ele tem uma visão também bem... deficiente, mas não lê, não escreve, mas está na escolinha tentando. Ainda quantos tá anos tentando. Ele tem agora? Ele está 40. 40. Mas ele... Mas está feliz? Ele está feliz? Ah, ele está feliz. É ele é tão feliz, tão querido. Todo mundo adora ele. Todo mundo acha ele muito educado. Tá pronto. Ele abre a porta do elevador para as pessoas. Ele é fantástico. É um menininho incrível. Do bem, viu? Graças a Deus, ele veio com uma luz assim... Muito intensa. Só que a gente, logicamente, passa o resto da vida com ele, cuidado. Né? Temos que estar sempre ao lado. A não ser que, de repente, apareça uma namorada, uma noiva. Sim, nunca sabe, né? Uma nada hora... é impossível. Não, nada é impossível, nada é impossível. O Elô, eu tenho uma caixinha aqui, são algumas aspas. Ou algumas frases que são suas e eu quero mostrar e quero comentar com você. Eu quero ver se realmente você falou, né? Porque hoje está cheio de fake news. Mas, e se você falou, em qual contexto? Então, a gente já vai falar sobre isso, mas antes eu quero dar um recado. Olha, se você já era assinante do Festival de Prêmios, agora no Festival de Prêmios Pote de Ouro, você já ganhou automaticamente um cupom para participar dos sorteios. E olha essa vantagem, mesmo que você já tenha sido sorteado, olha isso, ainda estará concorrendo. E a novidade é que agora os prêmios são cumulativos, ou seja, você pode levar para casa os R$50 mil em barra de ouro, que sai no Encrenca, e também o smartphone Moto i6, que sai no A Tarde é Sua, e no Operação de Risco, ou então uma Smart TV no Alerta Nacional. E outra também no Mega Senha. Já pensou? Então assine agora. É menos de 75 centavos por dia. Acesse agora redetvplus.com.br ou aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está na nossa tela agora e pronto. Acessou? Assinou? Você já está participando, tá bom? Ô Elô, então agora é o seguinte, ó. Eu tô aqui, peraí, gente, que eu tô pelada. É isso que eu tô. Pera. Calma. Oxi! Então. O vestido tá pouco, é muito pouco vestido para muita perna. Essas pernas até Silvio Santos já cantou, hein? Nossa, ele ama, né?
Ele Silvio ama. Santos, ele ama suas pernas, ama o seu dobrar de pernas. É verdade. É verdade. Sempre, eu vou até dobrar, né, pro tio Silvio, ó. Tio Silvio, isso aqui é pra você, ó. Eu só vou esconder aqui que ele é um homem comprometido. Eu também sou uma mulher comprometida, então já foi. Vamos lá. É, Elô, eu tenho aqui... hoje, o fio-fio já vira um assédio sexual. É um mundo duro, onde não podemos nem mais ser elogiadas. Então, imagina, se na época que você andava, garota de Ipanema, não ia ter a música, porque não podia nem falar de você. Não ia ter a música. Imagina, a garota de Ipanema fez fio-fio, falou, acabou, não tem mais garota de Ipanema. É, já ia ser um assédio, assédio, né? Dos dois. O fio-fio aí já estaria censurado, né? Iam censurar direto o fio-fio e aí realmente já viraria um assédio e aí não teria música. Você tem toda a razão. O problema é que existe uma diferença, né? Eu acho que a gente não pode diminuir o fato de ter muita gente que realmente passa dos limites. Mas aquela coisa leve, bom, pra você, inclusive foi um elogio, você não se sentiu ofendida. Eu acho que passa a ser uma agressão quando a mulher se sente ofendida. Bom. Se você não se sentiu ofendida, você se sente elogiada, então... E foi uma música, né? Mas foi a música inspiradora. Então tá tudo certo, né? É, lógico, não tem nada. Isso aí de assédio depende, né? Claro. Do grau. Se é uma coisa de elogiar Depende de como a pessoa fala, né? E se você se sente... É isso aí. E se você se sente ofendida. Isso. É isso aí. A gente sabe quando a coisa não é boa, né? E a maneira, né? A maneira como fala. É, a gente sabe quando a coisa é grosseira, né? Imagina, não ia ter a música, porque ele estava lá te cantando. Imagina que loucura. Bom, indiretamente foi uma traição. Não adianta, foi um selinho. Então já foi uma traição. Se eu pensei no Roberto Carlos e fiquei entusiasmada nesse ponto, eu acho que traí. Você traiu o Fernando com o Roberto Carlos? Não, eu estava noiva. Foi uma passagem que nós tivemos, assim, meu casamento, não foi nem, eu tava casada, tava tendo aquela época do casamento que você tem um pouco de conflito, você tá se sentindo amargurada, aí eu tava no avião, encontrei com o Roberto, aí ele falou assim, você vai ver meu show, né, vai assistir meu show, eu falei, vou. Tá tendo lugar tal e tal. Tá bom. Aí, só quando cheguei no aeroporto, ele falou assim, vou te dar uma carona pra casa. Sei. Falei, tá bom. Quando chegou na porta de casa, não. Ele foi direitinho. Você acredita que eu tava dentro da minha bolsa, eu tinha uma fita cassete... Dele. Aí eu falei, era seu crush. Você pode botar aqui? Dele. Aí ele colocou, meu crush. Aí ele colocou a fita e ele falou: nunca na minha vida eu coloquei uma fita cassete eu escutando, eu mesmo cantando. Aí nós fomos embora até a minha casa. Quando chegou na porta da minha casa, na hora de despedir, foi aquela coisa meio assim, aí saiu um selinho. Mas eu admirei sempre muito ele. Hoje o selinho não é nada. A Hebe mesmo dava selinho para Pra esquerda, para direita. Não, hoje não pode mais selinho, que tem Covid. Acabou o selinho. Foi só um selinho. Mas, engraçado, é a época da carência. Você tá carente, aí uma pessoa vai, te valoriza e leva até em casa. E na hora de despedir, né... Você tá meio... Olha só, eu tenho aqui o Tom, que é o Tom Jobim, muito franca. O Tom explicou que não estava bem com a esposa, que ia se separar e que depois poderíamos casar. Quando eu disse que eu era virgem, vi que ele ficou decepcionado. Você falou isso? Eu falei. Mas como você quer casar comigo? Eu era tão infantil. Só depois que eu fiz faculdade que eu acho que eu ganhei mais sabedoria. Ele falou, quando ele disse isso, eu achei que ele estava querendo, entendeu? Casar comigo para ter relação comigo. Aí eu falei, não posso, eu sou virgem. Aí uma coisa que tão sem nexo, mas foi o que eu disse na época mesmo. Mas ele ficou decepcionado por quê? Se ele estava querendo casar, podia casar, virgem, não? Mas eu não sei, esse decepcionado eu acho que eu não coloquei, não. Acho que isso aí colocaram. Ele ficou meio chocado, talvez ele tenha ficado meio chocado, que ele não esperava. Ele ficou triste porque ele não entendeu, eu acho, sem graça. Como assim? Não entendeu o que eu quis dizer. Nem eu entendi o que eu tava dizendo. Muito bom. O Elô, você tá muito bonita, hein? Essa plástica, eu não sei o que aconteceu, mas te fez bem, viu? Guarda esse nome pra mim que daqui uns 10 anos a gente conversa.
É, só daqui 20 anos você, tudo né, bem, meu mas amor? Daqui 20 anos tá eu vou linda. Querer. Você... Ai, doutor Egídio Martorano, ele é uma pessoa maravilhosa, é incrível. E agora, é, quando eu ficar mais velhinha, viu, Lu, daqui mais um tempinho, eu vou precisar, logicamente, que eu não quero dar trabalho para os meus filhos. Eu acho que a minha maior preocupação na velhice é ficar doente, depender dos meus filhos. A minha também, a minha também, somos duas. É o conflito, né, de repente, com, tem marido, é, um envolvimento com a família. Sim. Deles, delas, né? Então, eu sou embaixadora da Home Angels, que é uma franquia de cuidadores de idosos. Olha que então, legal. Eu já tenho esse lugarzinho para mim reservado, no caso, quando eu chegar no momento certo. Que precise, então, né? Claro. Eu pretendo. Mas não vai não precisar, quero, não. Não quero de jeito algum. Eu também sou igual, não depender quero. Depender dos meus filhos. Nem eu. Juro, eu só penso nisso a minha vida triste. Inteira. É muito ruim, porque é um peso, né? A gente vê que o filho fica com aquele... Bom, mas não vamos precisar, não. Nós vamos morrer velhinhas com 90 anos dormindo. Não. Fazendo milhares de coisas. Olha, tem outra aqui. Meus pais se separaram quando eu tinha 5 anos. Era algo super incomum na época. Morava com a minha mãe e ela temia perder a guarda. Então, ela me sufocava. É verdade. A mamãe não deixava fazer nada. Às vezes, eu queria viajar com uma amiga que me... Dizia, ah, Elô, vamos viajar esse final de semana. Ela precava tudo. É, fotógrafos querendo fazer fotos minhas para revista. Ela não deixava. Até que um dia o William Kerr conseguiu furar esse cerco. E ela, então, como era pertinho o estúdio dele lá de casa, ela me acompanhou, foi. Parecia até a mãe de Miss, né? Ela foi e viu que ele era uma pessoa idônea, legal. Ela deixou. Eu até fui capa da revista Senhor, e foi ele que me contou que no bar estava o Tom e o Vinícius e que ele viu eles cantando, batucando a música. Olha isso. Quando eu passei, que ele falou, olha ela, olha que ela, legal. A música que nós fizemos para ela, não sei o quê. E ele veio me contar. Pena que ele já faleceu, mas ele foi uma pessoa, assim, incrível na minha vida, porque eu não acreditei quando ele contou, eu não levei em conta, e depois aconteceu, 3 anos depois, eu fiquei sabendo que realmente da era música. A verdadeira garota que tinha de inspirado. De Ipanema. Elô, você, eu sei que uma coisa que você falou, uma coisa que você já é parecida comigo, eu sempre pensei em não depender dos meus filhos, é uma coisa que eu trabalho para isso, para ter o meu dinheiro, para poder fazer minhas coisas, e eu sempre pensei em ter netos, um dia, né? Não agora. E você conseguiu, você tem quatro netos, claro. Quatro netinhas, né? Quatro meninas. Quatro netas. Você falou que todas elas têm o DNA da garota de Ipanema, são todas lindas. Eu queria te mostrar uma coisa, posso? Pode, claro. Olha só, posso. Vamos rever juntos, eu vou te mostrar uma coisa, você vai ficar super emocionada. Coloca aí. Fofa! Eba! E eu vou dizer da Rafa, essa menina canta bem, toca bem, você fica emocionada, né? Nós, na aula de música, que teu filho também participa, aquele dia que nós fomos para o final do ano, nossa, eu me emocionei com o seu filho, com ela, foi muito linda a apresentação deles, né? A gente fica babando, né? Sim, sim. E ela é super talentosa, né? Ela é uma menina especial, realmente. Ela canta muito bem, ela fala muito bem, se posiciona, né? A gente vê que ela tá bem preparada. Agora faz os TikTok. Sim. Tá bem preparada pra vida mesmo. Ela e a Loli. Tá bem, ela tá bem. A Tícia é uma grande mãe, né? É, grande mãe, nossa, muito dedicada, muito boa profissional. A Tícia é uma ótima filha. Aliás, todas elas são muito boas filhas, mas a Tícia tem aquela coisa de
querer realmente que tudo dê certo. Então, ela é muito positiva, é muito, muito guerreira mesmo, sim, sabe? E eu me orgulho de todas, eu me orgulho de todos eles. Ô, Elô, agora, essa tua veia de avó é uma coisa bem latente, né? Então, eu tenho aqui algumas imagens de todas as suas netas. A primeira que a gente vai mostrar é a Bruna, a filha da Kiki. Coloca aí. O que eu posso dizer sobre a minha avó? Ai. A minha avó, além de ser a mulher mais incrível que eu já conheci em toda a minha vida, é a companhia perfeita para absolutamente tudo. Seja para fazer uma viagem, quanto para ir para uma festa, quanto para ir para academia comigo, ou até mesmo para ficar sentada na mesa da cozinha, conversando até altas horas da madrugada. Ela é a melhor conselheira que eu poderia pedir nessa vida. E eu fico maravilhada com como ela consegue ter mais pique que eu e me acompanhar em absolutamente tudo que eu faço. Vovó, você é a minha grande inspiração nessa vida. Olha que legal. Eu me espelho em você em absolutamente tudo. E em essa, todos os ela se formou dela. Em artes cênicas, está buscando agora é para começar a novela. Eu aprendi ela a amar ia com começar você, no SBT, a amar o próximo, mas aí... a respeitar os meus relacionamentos amorosos. E a sua força de vontade, a sua perseverança, a batalha que você tem para conseguir o que você almeja me inspiram muito também. Enfim, eu te amo mais do que tudo nesse mundo e sempre vou estar aqui do seu lado para te ajudar no que for preciso. Eu faço de tudo por você. E eu te amo, te amo, te amo, te amo. Um grande beijo. E um beijo, Luciana. Ai, que lindo. Ai, que fofa, Elô. Que linda, né? Ai, tô ficando sem ar e toda arrepiada, olha. Que linda, Elô. Parabéns. Que linda, moça. Ai, são maravilhosas. Ô, Elô, você colocou esses cílios, você? Eu? Você tava... Eu coloquei, não pode chorar, hein? Me maquiei. Não pode chorar, que tá belíssima. Não posso, pois é. Pois é, por isso que eu tô segurando. Eu faço assim, tá segurando as lágrimas, que dá vontade de chorar. Tá chorando. Agora você vai chorar, porque olha isso, a Loli. Coloca aí que fofa também. Vó, que saudade que eu tô de você. Fofa, que linda. Você não tem ideia do quanto eu tenho orgulho em falar que você é minha avó. E sou extremamente grata pela família que você formou. Vira e mexe na escola, falam pra mim, a música Garota de Ipanema foi inspirada na sua avó. E eu sinto muito orgulho em falar que sim. E nessa mulher incrível que você é, que eu me inspiro muito. Fofo. E... não tenho como te agradecer todos os momentos que eu falo, vó, me ajuda. Nos trabalhos de escola, nas redações. E você, essa mulher, juro, é uma das mulheres mais inteligentes que eu já conheci na minha vida. Mesmo a gente morando um pouco longe, eu não te vendo todos os dias, pode ter certeza que você tem um lugar muito reservado e muito especial aqui no meu coração. Eu tô sempre pensando em você todos os dias. Que fofo. E... eu quero ser igual a você quando eu crescer. Quero ter essa personalidade forte, que se impõe, mas que também é muito, muito generosa com todo mundo, muito bondosa, que quer o bem de todo mundo. E, enfim, eu te amo muito, muito, muito mesmo. E eu tenho milhares de coisas a mais pra falar, mas vai ficar um vídeo muito longo. E tô aqui rapidinho só pra falar com vocês. E é isso. Aproveita tudo da vida, porque você merece muito. Te amo muito. Ai. Beijo. Beijo, Luciana. Que linda também, hein? Linda. Ela é inteligentíssima. Ela é uma ótima aluna. E de vez em quando eu estudo com ela um pouco para poder motivá-la também de alguma forma, algumas matérias que às vezes é meio cansativa. Ai, eu tô até sem ar. Ai, que linda. Ai, uma angústia que uma coisa gostosa, mas ao mesmo tempo a gente se emociona, né? Calma que ainda vai, ainda vem mais. Calma. Olha só, coloca aí. Oi, vó, tudo bem? Eu queria te falar que você é a melhor vó do mundo. Eu te amo muito, adoro brincar de boneca e jogos. Você é a melhor companheira do mundo. E a maior lembrança que eu tenho de você é que... ai, que fofa! Que foi quando você não conseguia me fazer dormir. Você contou altas histórias. Eu tinha, tipo, 4 anos. Aí a minha mãe foi jantar, né?
Aí você não conseguiu fazer eu dormir, né? E aí minha mãe voltou meia-noite, era quase 1 da manhã, e a gente tava brincando de boneca no quarto de brinquedo. Eu tinha tipo uns 4 anos. E é isso, vó. Eu chego muito, adoro seus conselhos também. E é isso, você é a melhor companheira que qualquer um poderia ter. Então, nós chamamos. Ai, eu adoro essas meninas. Nossa, que fofa. Vem pra cá. É, elas são maravilhosas, nossa. E eu não lembrava disso, hein, que ela lembrou. E é mesmo, agora me fez recordar desse momento que eu fiquei com ela até tarde. Eu adoro brincar com a Rafa de boneca. A gente brinca muito. Sabe que até hoje eu gosto de boneca? Bonito. Aí todo mundo fala assim, ah, você é imatura mesmo. Eu falei, ah, por esse sou lado mesmo. Eu sou imatura mesmo, porque adoro. Sou mesmo. Não, gente, e a Manu saindo, ela segurando, uma graça. Ai, que emocionante. Você me... Uma graça. Ai. Oxi. Parabéns, viu? Ai, muitas emoções, hein? O que eu vi é que você é uma grande avó, elas te adoram, né? Elas te adoram, gente, que maravilha. Elas adoram. Ter uma avó presente, né? Eu procuro fazer o melhor que eu posso. Faço o melhor que eu posso, né, Lu? É... A vida é a arte do encontro, embora exista tanto desencontro pela vida, dizia Vinícius de Moraes. Nossa, para. E esse nosso encontro aqui está sendo muito emocionante. Muito, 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 muito. Como é que é o negócio? Ai, a vida é feita de encontros? Tem que segurar. A vida é a arte do encontro. Embora exista tanto desencontro pela vida, dizia Vinícius de Moraes. Nossa, nem falo. Então, eu estou dizendo que esse nosso encontro... Está sendo maravilhoso. Está sendo muito emocionante. Sim, sim. E são as emoções. Por isso que o Roberto Carlos vive entre nós. É isso aí. Grandes emoções eu vivi. Ai. Segura que eu vou dar um recado. Tá bom. Você já fez a sua assinatura para participar dos sorteios do Festival de Prêmios Pote de Ouro? Se você não fez, corre que ainda dá tempo de concorrer. Todos os dias. Há prêmios incríveis, gente. E falando em prêmios, agora eu vou falar com um ganhador. Boa noite, qual é o seu nome? Boa noite, Luciana. Meu nome é Keila da Silva Coelho, eu falo daqui de Manaus. Olha, muito obrigada por participar do Festival de Prêmios da RedeTV. E eu queria saber qual foi o prêmio que você ganhou. Bom, eu fui sorteada com um carro Tiggo 5X. E aí, como é que foi essa sensação de ser o sorteado, de ganhar? Bom, tinha 14 chamadas no meu celular. Aí eu tentei ligar novamente, mas não consegui. Aí passou alguns minutos, né? Me ligaram novamente. E se informaram, né, que era da RedeTV e pediram que eu pudesse entrar em meu e-mail. E foi aí que eu recebi a surpresa, né? E foi uma sensação muito feliz e, ao mesmo tempo, assim, em choque, né? Mara, né? Você quer deixar um recado para as pessoas que estão nos assistindo? Gente, é só acreditar e se inscrever na RedeTV. Eu, como trabalhadora da área de saúde, durante essa pandemia, me inscrevi, ganhei e acreditei. Então, agora é sua vez também. Então, você que se inscrever agora, você também pode ganhar. Você vai ganhar. É só acreditar, gente. Eu divulguei para vários colegas meus da área da saúde e hoje todos eles estão se inscrevendo e eles também vão ganhar. Vamos lá, se inscrevam na RedeTV. É isso aí, você viu, né? Quem sabe o próximo ganhador pode ser você. Acesse redetvplus.com.br ou aponte a câmera do seu celular para o QR Code, esse quadradinho aqui do lado da tela, e assine agora. Elô, deixa eu te fazer uma pergunta. Eu tenho uma fantasia aqui que a gente sempre vê umas pessoas vão ficando mais maduras. Dercy Gonçalves, bem mais madura, né? Era a mesma Hebe. Vão perdendo o filtro, assim. Vão falando o que querem, vão fazendo o que quiserem. O que, que você acha que quando a gente vai envelhecendo, a gente liga aquele vai, faça o que eu quiser, dane-se o mundo. Tipo, agora eu não tô nem aí, sabe? Tô nem aí. E aí, não tem uma coisa meio assim? É, tem. Eu acho que depois de uma certa idade, você se desliga de algumas coisas e pouco se liga. Para mim, é o fato do sexo. Depois de idosa, o que, que você acha assim,
que não é obrigada a fazer, né? Eu acho que é um sexo, você não é obrigada a fazer. É uma coisa talvez até de pacto da mulher com o marido ou do companheiro, porque chega uma certa idade a gente se desliga um pouco disso, né? Eu acho que o sexo ele fica para segundo plano. Primeiro plano ficam outras coisas. Sim. E, então, eu acho que é isso. Eu acho que é... Liga-se o FD, né? É. Também para... Deixa para lá, né? É. Quando também você coloca uma roupa, que aí podem dizer para você assim, nossa, tá piriguete. Mas aquele dia você tá com vontade de ficar piriguete. Então, liga-se o FD. É por aí. Eu acho que a mulher já viveu, a gente já viveu, a gente já se doou muito. Por que não, de vez em quando, fazer aquilo que a gente quer, claro, sem se preocupar com o que os outros vão pensar? Deveria fazer, né? Sempre, né? Então, é ligar isso aí mesmo. É ligar esse palavrão aí mesmo e bater o bumbo. Segura que eu vou dar um recado. Tá bom. Olha, no Festival de Prêmios Pote de Ouro tem sorteio todos os dias. É por isso que você precisa participar. Se ainda não fez a sua assinatura, preste atenção no recado do Yudi da Carla Prata. Boa noite, boa Luciana. Noite. Boa noite, Carla. Boa noite, Yudi. By Night arrebentando de audiência, hein? Uma delícia de programa. Mas olha, não é só você que está brilhando por aqui não, viu, Lu? Desde que o Festival de Prêmios Pote de Ouro começou, muita gente ficou de olho e brilhando aqui na Rede TV. Ninguém fala em outra coisa aqui nos bastidores, mas também... Ah, meu, já pensou? É conta que não fecha, né? Investir menos 75 centavos por dia e concorrer a 50 mil reais em barras de ouro? Só que acontece essas loucuras, ah, ô, Carla. É mesmo, Yudi, é verdade, viu? E olha só, eu nunca vi coisa igual. Mas pensando bem, os assinantes aqui do Rede TV Plus, gente, sempre tiveram chance de se dar bem, não é mesmo? O Edilson Campos, que o diga. Olha aí o presentão que ele levou pra casa. Acabei de receber meu prêmio do Festival de Prêmios da Rede TV. Estou muito feliz. Se inscrevam, vocês podem ser o próximo ganhador, igual eu. Aê, Edilson, acreditou, se deu bem demais. Mas é isso mesmo, Carla. Aqui no Festival de Prêmios Pote de Ouro, as chances de ganhar são enormes. Além desses 50 mil reais em barras de ouro, ainda dá para levar para casa um smartphone top de linha no A Tarde é Sua e uma TV de 43 polegadas no Alerta Nacional. E no sábado, enquanto meu amigo e minha amiga descansam aí de boa, a gente trabalha para sortear um smartphone no Operação de Risco e essa TV maravilhosa no Mega Senha. E a notícia boa é que você aí de casa também pode participar dos sorteios. Para concorrer, tudo que você precisa fazer é só assinar o Rede TV Plus, gente. É fácil, fácil. Aponte aí a câmera do seu celular já aberta para esse quadradinho aí na sua tela. Ou então, vai lá na internet e digita www.redetvplus.com.br. Fez a sua assinatura por menos de 75 centavos por dia? Ah, então você já está concorrendo. E viu? Presta atenção, meu, presta atenção. Nessa promoção, os prêmios são acumulativos. Isso quer dizer que você pode levar as barras de ouro e ainda ganhar um smartphone novinho para você assistir as lives dos cantores preferidos. Ou seja, as chances de ganhar dobraram. Gostou? Ah, então garanta já a sua assinatura por menos de 75 centavos por dia. Acesse www.redetvplus.com.br. Ah, e se você aí já é assinante do Rede TV Plus, você ganhou um cupom para os sorteios aqui do Festival de Prêmios Pote de Ouro automaticamente. Bacana, não é mesmo? Então não deixe aí as pessoas que você ama perderem essa oportunidade. Chama aí seus tios, seus irmãos, convida todo mundo aí para assinar o Rede TV Plus. E presta atenção, se você quiser cancelar a sua assinatura, você pode fazer isso com apenas 3 cliques. É com você, Luciana. Beijo, beijo. Lu. É isso aí. Continua participando do Festival de Prêmios Pote de Ouro aqui na Rede TV. Elô, hoje é seu aniversário, dia 7 de julho. Então, nós mandamos umas flores aí pra você. Vê se já chegou. Se chegaram as flores? Ai, tá chegando aqui. Olha que lindas. Olha só. Ai, Lu. Eba, feliz aniversário, linda. Muito obrigada. Nossa, fofa. Você enfeitou meu coração. Que linda. Parabéns, que coisa viu, mais meu amor. Linda. Eu adoro essas flores.
Olha, o que eu mais gosto mesmo, flores do campo, esse tipo de flor, é que é o mais curto. Como é que você sabe disso? Ah, então, a produção é esperta aqui. Apaixonei. Tá linda mesmo. Parabéns, esse seu aniversário. Um beijo pra produção. Diz que eles acertaram. Muito obrigada. Olha, eu tô muito feliz de ter esse momento do meu aniversário com você, que é uma pessoa que eu amo de paixão, que eu acho uma apresentadora maravilhosa, que deixa todo mundo à vontade, que tem, assim, um carisma fora de série. Sinceramente, Lu, você faz parte do triplex do meu coração. Fofa, muito obrigada, viu? E tá sendo agora aniversário na quarentena. Se você não estivesse na quarentena, você estaria fazendo alguma coisa que você gostaria? Teria algum sonho nesse aniversário? É, eu gostaria de ter dado um jantar na minha casa com os amigos, você vindo, que você nunca veio. Verdade. E várias amigas, amigos. Eu gostaria de dar um jantar com todo mundo que eu gosto, para poder me abraçar, poder cantar parabéns juntos. Mas, pelo jeito, eu não sei nem como é que vai ser. É. Né? Hoje eu acho que as meninas vão ficar distantes, o bolinho é um pouco distante também. E foi como foi o da Tice, né? O da Tice foi triste, foi 16/6, também não festejou. Mas, enfim, a gente vai passar, se Deus quiser. Vai sim. E no próximo ano, quem sabe, né? Eu tô dizendo que esse ano não aí conta, não vamos computar a idade esse ano. Esse ano pula. É isso, eu vou pular a minha idade, isso mesmo. Não é? É mesmo, não conto, não vamos computar, não vai pula contar, esse não. Ano. Eu vou ficar com um ano mais nova. Eu não vou pular. Eu vou ficar um ano mais nova. Olha, você ia falar a idade, mas eu acho que eu vou pular essa parte. Eu acho que não precisa, você está belíssima. Você que sabe. Não, está belíssima, eu obrigada, acho que amor. A idade é só um número e está tudo certo. É, eu só desejo que eu continue trabalhando, que eu possa continuar trabalhando nessa minha vida, nessa minha jornada, porque é muito triste a gente, quando vai envelhecendo, as coisas vão parando. Eu quero estar na claro. Dinâmica, no dinamismo mesmo. Quero continuar com a minha grife, a Lopiero Baiamarras, quero continuar com a Romy Angels, quero continuar também, que vai inaugurar agora em setembro, vai ter meus biquínis da Maldivas, se Deus quiser, que teve também que interromper, ia ser lançado, agora passou para final do ano. E essas coisas, todos os meus parceiros, eu faço, Lu, às vezes, jantares ou almoço, só para eu, meu marido e meu filho, só para nós três. E eu monto a mesa e aí eu ponho nos stories para fazer uma permuta com restaurantes, e isso é legal, porque eu me distraio e como comidinhas que eu não estou podendo ir lá, então a comida vem até aqui. Sim, tá bom, Elô, olha, muito obrigada, um beijo para você, feliz aniversário, dá um beijo pro Fernando, pros Fernandos, né? E um beijão para você mesmo, ó, adoro você, obrigada. Eu também te adoro, um beijo bem grande no teu coração, na produção e todos aí, muito, muito, muito obrigada, adorei as flores. Obrigada, meu amor, um beijo, querida, tchau.